Passa. Nice. Tocou. Boa bola. Cisca aqui, só cisca. É ciscador aqui. Entra lá, entra lá, entra lá. Passa, você. Eu, de novo. Valeu. Golaço. Ó. Ai! Ua! Caralho! Nós! Pegou em mim, não, é nós, é nós, é nós! Ai, palinho! Ai! Que bola é essa? Vai, caiu! Um a um? Você, vai embora! Ai. Valeu. Vai, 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 puxa no meio, puxa no meio. Fecha! Meu. Boa! Vamos! Aí, nice. Ei, Marcelo! Vamos! É agora! Você, de novo, no meio, pisadinha. Pisadinha, mano, monstra. Vamos, você. Ai. Vamos, vamos. Time! Vai, vamos aí. Vamos que dá, pô. Mas... Ai! Bom, Marcelo! Bom, Marcelo! Vamos! Boa! Boa! Boa, Marcelo! Ei, eu! Calma, é nóis, vamos jogar. Tá certo. Meu, Terá. Boa. Calma. Não pegou, não? Pegou, não? Não foi pênalti, não. Não foi, não foi. Não foi. Não foi. Tem VAR aqui, tá? Não esquece. Não esquece que tem VAR. Pênalti não foi. Pênalti não foi. Pênalti não foi. A bola nem desviou. Ele tirou. A bola nem desviou. Hã? Mas não pegou na mão. Ele desviou. Ah, não. Beleza. Tem VAR. Depois vocês conferem lá. Tem VAR. Não pegou na mão. Não. Pediu. Pediu, parou. Pediu, parou. Ou escolhe. Sai um, aperta. Vamos, Terá. Sua, calma, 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 que tá dois.
2-1. Eu! Boa, fazer, vocês três! Vocês três, tem que fazer! Que defesa, hein? Caraca, que defesa, hein, irmão? Que defesa. Mano, foi defesaça. Ah, não, mas mérito do goleiro, mano. Eu pensei em bater cruzado, mas tava chutando tanto cruzado que foi, mano, ele vai agora. Então, você já tava caindo, eu falei, mano. Caraca, as pegadas. Ei, capa! Bora. Com veneno, hein? Mal. Ô Marcelo, diminui. Vou tomar um chapéu. Achei que ia tomar um chapéu. Eita. Não saiu? Não saiu, não? Não saiu, não saiu. Acompanha, time. Capricha, Marcelo. Boa. Vamos, Marcelo. Fazer, Marcelo. Vamos, diminui, diminui, Marcelo. Não deixa chutar, não. Não deixa chutar, não, os caras chutam bem. Ai! É nóis. É nóis. Ai! Vou alterar. Sou goleiro. Vou alterar. É na área. Olha como é que tá. Aê, foi batizado! Ai. Vai direto pro vestiário depois dessa, viu? Seu Hélio, só tem que tomar esse jogo. Você. Boa. Passa você. Marcelo. Meio. Ah! É no gol. Capricha. Altera. Faz o seu, altera. Fazer, altera. Boa, altera. Boa bola. Valeu. Vem, ó. Ai, mal. Ô, Marcelo. 1-2. 1-2. Ah, eita, aqui. O cara foi rápido.
Ai, boa bola. Ai! Ai, caralho! Ganha! Ai. Passa um! Mal. Valeu, boa bola.